Bora, bora, rapaziada. Começando mal, hein? Eu tava desaparecido porque eu não vim mais. Aí eu disse, não, vou ir lá em Vito Pipeiro pra soltar um relo. Até o mudinho ir mais melhor que você. Vamos lá, rapaziada, começando mal o vídeo pra vocês aí, ó. Fábio e Arthur aí, ó. Vamos ver hoje aí o duelo aí, dos dois aí. Mostra o teu corte aí pra ver se tá top aí. Tá, pelo amor de Deus. Tá apaixonado do coração partido. Naquele dia tava de fúria. Acho que foi ontem, eu cortei dois dedos. Caraca. Soltando com essa unha. Essa linha cortou dessa? É chilena, né? É chilena. Olha lá, pra acompanhar até o final aí, hein? Deu com like. Achei serão no morro. Peraí, deixa eu falar aqui. De serão. Fábio, explica aí esse cortar aí. É. Coração partido porque. Tá partido. Coração. Tá partido é porque não sei não. Que é isso, cara? Tem que explicar aí. A menina partiu seu coração, tão novo, rapaz. Acompanha aí, rapaziada. Vamos soltar a pipa aí, hein? Pipa Até de Arthur tá aqui dentro. Aqui, ó. Vamos tirar X1 aí. E aí, mano? Vai, rapaz, para aí já. Tá fazendo cabeça de raia, Fábio? Tu? Tenho. Ih, cara. Acho que meu cabelo está aqui. Por que, olha, hein? Não sei. E essa linha? E essa pipa, tu. Hã? Foi qual? Tu pegou na palha? Não, foi o Fábio que me deu. Olha aí. A pipa aqui, olha. Ah, aí é outra, né? Rabichora que eu não sei fazer. Eu fiz dessa, tá? É pra soltar, né, meu filho? Solta aí. Agora tem que fazer cabreço. Tá fazendo? Não. Eu falei. Então você segura aqui. Eu vou soltar com a outra. Tá gravando um. Olha o dedo. A mão aqui no microfone, isso. Pode continuar gravando agora. É o fresco. Vamos lá, rapaziada. Fala só, falei. Deixa o seu like e se inscreva no canal. E ativa o sininho. Tô alerta. Desafia aí. Eu desafiei tu aí num vídeo aí, ó. Quero ver ele vir contra mim, assim, fraco. Eu quero que ele venha contra mim. Não sei fazer um cabelo, eu fiz o cabelo. Ai, caraca! Olha o cabelo. Ui! Tá bom, dá pra soltar. Olha o cabelo dele aí, cadê a mão dele? A cabeça é pra baixo. É, a graça é assim. Será que essa acabou, hein? Rapaz, tá lógico. Ei! Peraí, tá vendo? Neguinho, se você estiver vendo esse. Oh, Galeguinho, foi mal. Na direita, assim, se você estiver vendo esse vídeo aí, eu desafio você num réu. Galeguinho aí, ó. Vitor. Desafiou. É. Tu desafiou o Galeguinho aí, ó. Porque Vitor disse que você é o bom, né? Você é o bom? É, o Galeguinho é bom. Bora ver eu e você agora. Não, mas hoje o vídeo aí é Arthur e. Outra coisa. É Fábio aí. Arthur e eu. Quero ver se ele ganha de mim mesmo, se ele é o bonzão. Fala a vontade de cortar o cabelo de novo. Ele tá arrendo o banho, porque tem que ser o banho. Olha os boi lá. A pena é fazer tirando aí, hein? Botarinha. Os boi trouxe bola lá, Vitor. Vai aqui, vamos cabeça. Aí, botando nota aí, tá cheio de sabor. Compa aí, rapaz. Tá, tu começou a gravar. Tá, tu tá gravando assim desse jeito mesmo, desse lado? Já. Pra não estar de cabeça pra baixo. É, Arthur, tá perto dessa rabiola, eu acho. Eu não sei fazer rabiola. A rabiola aí do menino. Não sei fazer. Acompanha, rapaz. Fazer o estreia de Fábio aqui. Ele pôr no alto, hein. O vento tá tranquilo, tá bom. Tá bom pra soltar pipa. Viu? Tá bom pra soltar a raia. É, raia. O bom de raia é que não, a rabiola não engaia, que não tem rabiola. As boizinhas lá. Olha, Arthur, é aquele pé ali que eu consigo subir, ó. Vamos lá, rapaz. Ah, mas aí já bota na auto e já tira réu. Viado, tu tá conseguindo botar na auto, não, né? Não tô conseguindo. Que é isso, cara? É isso. Um pipê tão bom, cara. Eu? Aqui tá muito pesado também, essa rabiola. Agora você tá. Aprenda. Ih, Fábio, tá conseguindo controlar a raia, né? Pipeira aqui, rapaz, estão aprendendo ainda, hein? Eu quero isso? Ó, rapaz, colocou a raia no apelo já. É porque não tem como gravar e ajeitar ao mesmo tempo, né? Eu tô gravando aqui. Tá bom, ruim? Eita, a raia tá boa, hein? Vai, vai. Vai, puxa, Arthur. Vai, atira a raia já. É, a raviola tá muito pesada, eu tenho essa raviola. Jogou na linha, jogou na linha. Caraca, tomou ela.
Um abraço pra Fábio, hein? A rabiola. Direita, rabiola. Segura aqui, assim, esse jeito aqui. É porque eu tô com carinha. Peraí, eu vou pegar um chapéu. Ixi, eu trouxe chapéu. Vem, trouxe. Tá aí, corre aí. Tá atrás aí, Arthur. Vamos aí pra Fábio aí, hein? Vamos lá, rapaz. As meninas estão se matando pra pegar essa raia aqui, ó. Quer que eu pegue pra tu? Acompanha aí, ó. Está aqui, ó. Tá fácil. Ali vem aqui, ó. Ah, não. Tá alto. Tava bem baixinha. Tava à tua altura. Tenta aí pra jogar banho. Grava aqui, eu pegando. Vai, tenta aí jogar. Quase. Mentira! Eu tentar segurar aqui. Vamos lá, rapaziada. Olha, tá aqui. Como é que eu falando? Ih, estourou a pedra. Caraca, eu já tô falando. É o flocão. Rapaz, aí, como é que é o flocão? Tropa do cuscuz. É o flocão. Pegava o carro. Não, não, é droga. Rapaz, aí, como virou a raia. Tá, perdi a lata. Mentira. Perdi a lata de Fábio, e agora? Agora? Caraca, foi tudo lá, hein? Vamos lá, rapaz. Aí, Fábio, aqui, ó. Vamos tentar tirar a raia lá, hein, rapaz. Já jogando uma lata já. Perdi, foi a lata. Eu joguei lá. Ainda agora, eu joguei a pedra. Passou por perto e não pegou. Já eu vou tentar tirar outra vez aqui, ó. Tentar, né? Porque a linha foi até lá, né? Aqui. Vai, mas vai. Vem aqui, Fábio. Vamos ver se eu consigo tirar lá. Meu difícil. É aqui, ó. Cadê? Com licença aí. Ah, não. Aqui tem, ó. Só quebra isso aqui, ó. Aqui, Vitor. Caraca, pra lá. É, eu joguei com uma dessa. Aqui, ó. Olá, caraca, uma BMW, ó. Ah, não dá certo. Agora dá certo, hein? Chuta na mão. Essa daqui, ó, não é mais dura, não. Artulau. Tá direito. Tu jogou a manga, seu homem é doido? Come, tá bem docinho. É bom comer. Ele enrola a pita, pô. Ele enrola. Acompanha aí, ó. Vamos tirar uma pipa aqui, vem aqui. Como é que tirar a raia lá? Quer dizer, né? Uma raia. Assim, ó. Meu. Tá vendo aí, ó. Meu. Será que seu presente pode dar certo? Tá no cabrestão dela. Deixa eu jogar agora, Vi. Ah, vou tentar, vou conseguir. Deixa eu jogar só um aí. Aí. Segura aqui. Não, não, é rápido, é rápido. Vai, é com é com. Continua filmando aí. Vamos tirar. Ai. Eu vou tirar. Quebrou foi a pedra. E se tirar, me dá mais linha pra nós soltar? E eu? Deixa eu tirar. Opa, ela tá quase saindo. É mais linha. É só mais linha. Tirou. Meu Deus. Que preservada. Vem aqui. Vem aqui, pai. Tô chepeiro, filho. Teve hora. Vou tirar. Olha o do passo. Imagina a linha. Corta. Tá na mão. Tá na mão. Tá na. Deixa o like e se inscreva no canal. E ativa o sininho. Vitor Pipero. Pipero. Não, não, não. Que é isso, moço? Me derrubou minha pipa aí? Não. Modo faca. Cortei galeguinho. Cortei, vamos lá. Cortou? Se tá de volta, bem pesadinha. A minha estacou, a minha nem foi de lá à toa. Parece mesmo.